Bem-vindo ao Mineiro News, hoje vamos falar dos famosos que reagem à prisão de José Dumont por pedofilia. A prisão do ator José Dumont por suspeita de pedofilia e posse de pornografia infantil na quinta-feira, do dia 15, pegou os colegas de surpresa. Em uma postagem feita no Instagram, a atriz Alice Wegman, que atuou ao lado de Dumont na minissérie Onde Nascem os Fortes, da Globo, relatou o choque com a notícia. Ler o que lemos ontem e hoje deixa qualquer um fora do eixo, desapontada e preocupada com o fato de que atos tão terríveis sejam praticados por gente tão perto da gente, escreveu. Alice ainda usou a publicação para prestar solidariedade às vítimas de Dumont, acusado de pedofilia e estupro de vulnerável, e defender a educação sexual nas escolas. Que essas crianças e famílias sejam acolhidas e possam ter tratamento e acompanhamento. A educação sexual nas escolas é de extrema importância porque ajuda a evitar esse tipo de coisa, crianças e adolescentes encontram uma rede para denunciar esses crimes com mais facilidade, apontou a atriz. Nos comentários da publicação, outros atores também se mostraram surpresos e abalados com o caso. Lúcia Veríssimo, que trabalhou com Alice na série do Globoplay Hens Garrites, e já contracenou com Dumont em várias ocasiões, disse estar absolutamente chocada. Em um texto publicado nos comentários, ela descreveu o ator como um colega maravilhoso. Jamais passou pela minha cabeça, em nenhum momento, que ele pudesse praticar esses atos, escreveu. Isso é que na verdade o mais me chocou de toda essa história. O fato de que realmente podemos conviver com as maiores patologias ao nosso lado sem nos darmos conta. Mais sucinta, Lucy Alves comentou apenas um muito triste. A atriz Alexandra Richter também disse estar em choque com o caso. Sim, Alice. Muito chocante e revoltante, escreveu Malu Galli. Muito triste tudo, mana, disse o ator Hernani Moraes. Daphne Bozaski, que interpretou a filha de Dumoy nos tempos do Imperador, último trabalho do ator exibido na emissora, não citou o caso diretamente, mas compartilhou uma publicação defendendo a educação sexual na infância. Precisamos estar abertos e conversar com nossas crianças sobre educação sexual. Eu. Mãe de um menino, preciso dizer para ele o limite, preciso ensinar que o corpo do outro deve ser respeitado, preciso ensiná-lo a se respeitar também, escreveu nos stories do Instagram. E aqui termina mais um vídeo do Mineiro News, comente o que você achou, muito obrigado, e até o próximo vídeo.